Fala pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um Gameplay Pauper Físico aqui no canal e estou mais uma vez doente aqui trazendo um gameplay físico para vocês. Queria muito agradecer a presença dos meus queridos amigos Felipe Cardoso, que está do lado esquerdo, e William Canelinha, que está do lado direito. E sem mais delongas, bora para as Deck Techs! E o primeiro deck de hoje é o Fractious. Essa versão do Fractious tá bem interessante, porque ela faz um sideboard com 15 cartas de criatura, que eu acho que é uma das melhores formas de você se aproveitar do Winding Way e o Lead the Stampede. No mais, se você tiver interessado em conhecer mais sobre o deck Fractious, dá uma olhadinha no card que eu tô botando na tela nesse momento, que nós temos outro gameplay que foi feito com Fractious, e aí tem uma deck tech um pouco maior, foi feita lá. E o segundo deck de hoje é o Dread, tá aparecendo mais uma vez aqui no canal, e também se você tiver interessado, clica no card aqui, que você vai ter uma deck tech completa lá, mas o deck é muito interessante, é um deck de cemitério, que tenta utilizar a carta Dread Return para reanimar um gigante de Lothlef e finalizar o oponente de uma vez só. Além disso, tem alguns outros truques que vocês vão conseguir ver durante a partida, e é isso, bora pro gameplay! Muito bem, jogo 1, pessoal, nós vemos aqui o Dread equipando uma mão de 7, que seria uma péssima mão se não fosse pelo Zumar. Com essa mão dá pra fazer o Troll no turno 2 com o Exumar, né? Então você cicla o Troll e turno 2 você faz o Exumar, que vai ser bem interessante, um clock aí de 6 de dano por turno, botando muita pressão pro Fractious. E o Dread tá equipando uma mão bem mais ou menos, tá? Uma mão de 6, já moligou, devolvendo pro fundo o Virulent Sliver, mas tem 3 terrenos, tem o Lead the Stampede pra reencher a mão, tem pelo menos o Predatory Sliver, tem também uma play de turno 1. Muito bem, Dread fazendo floresta, provavelmente a gente vai ver se trouxe no ciclado logo logo. E o Fractious está fazendo o side, o Plated Sliver, né, no caso, que dá mais 0, mais 1. Dread fazendo o Swamp Cycling, vai buscar o Pântano, né, imagino, para conseguir fazer o Exumar. Ok, e nem todas as listas de Dread usam o Exumar, mas as que usam normalmente tiram o Exumar no jogo 2, pra não ficar tão suscetível, né, a uma remoção que vai entrar, alguma coisa. E é isso que ele fez, Red fez o Troll mesmo, a partir de agora vai começar a agressão pelo deck que a gente menos esperava, né, porque o Fractious normalmente é o agressor. Agora o Fractious tá fazendo o Cycling da Ash Barrens, buscou uma floresta que tava faltando, né, a gente sabe que também tem outra Ash Barrens na mão ali do Fractious. Ok, jogou a floresta. E passou, muito bem, turno do Dread. Dread batendo 6, a gente sabe que é um clock de 4 turnos. Se esse troll tivesse mais um de poder, seria um clock de 3 turnos. Mas dessa forma acaba sendo um clock de 4, né? 6, 12, 18, 24. E o block nele é bem complicado. E o Fractious a gente sabe que é um deck que não tem remoções, né? Então vai ter que ou agressivar ou achar alguma forma bem complexa de lidar com esse troll. Aí a gente vê o Fractious fazendo o Ash Barrens no fim do turno do Dread. Pegou outra floresta. E eu acho que vai fazer o Predatory Sliver, né? Perfeito. Fez o Predatory Sliver. E fez a Sidewinder. E esse é bem interessante, ele dá flanquear. E tem várias criaturas que poderiam ser blockers com Death Touch no deck do Dread, né? Que eu acho que pode ser bem bacana. Por enquanto, todos os Fractious têm flanquear e mais um, mais dois. Mais uma vez o Troll atacando, jogador de Dread bem tranquilo. A gente viu que ele tem dois Not the Bone na mão também pra ganhar vida, né? E tá fazendo a spellzinha ali de fazer a Deep Analysis verde, né? Que faz dois esquilos e depois tem flashback. Carta bem importante para fazer o flashback do Dread Return, que precisa de 3 criaturas para sacrificar, né? Só com essa carta você já consegue fazer, fazendo ela e o flashback dela. Fractious achou mais um Predatory, agora todos os Fractious estão com mais 2, mais 3, e estão com flanquear duplo. Ou seja, quando uma criatura bloqueia eles, ela recebe menos 2, menos 2. E o Fractious tem que bater mesmo, né? Deixar ficar com 2 de vida para quem sabe bloquear tudo que vem. Ah, a gente vendo, ele deixou 3 pra bloquear. Acho que tá planejando fazer um triple block aí no troll.
Deixou o Dredd com 12 de vida. Vamos ver. Ok, 7 Wayfinder. Vai começar a botar cartas no cemitério. Por enquanto, muito pouco. Ok, nossa senhora! 3 cartas com flashback e uma com unearth. Nossa, praticamente um. Né? A melhor opção que poderia. E ele já pode fazer o Dredd Return se quiser, mas não tem nenhum alvo muito bom para isso, né? É, o Fractious tá fazendo block e pensou que é melhor fazer agora do que depois. Então a gente vê 3, 6. É, as criaturas ali estão com mais 2 de poder, então realmente funciona. Dá para matar esse troll. E em compensação perdeu o Predatório, então agora os Fractious estão só com mais 2. Pessoal, perdão pela minha voz, tá? Novamente, pela terceira vez seguida, eu tô meio resfriado, tá? Mas é só um resfriado mais leve, nada muito preocupante. Mas a minha voz tá meio ruinzinha, então perdão. Bom, a gente vê o Dredd fazendo flashback, agora tem 4 fichas de esquilo. Dá para fazer o Dredd Return tranquilo, dá para fazer a criatura com a Nerf. Esse Knot of the Bone também vai conseguir fazer mais pra frente. Vamos ver. Mas eu acho que o plano é bloquear com essas fichas, né? Já que o Fractious tá com um board bem razoável. Agora, Predatório de novo, né? Mais 2, mais 3 e flanquear 2 vezes. E a gente vê o Dredd fazendo quantos blocos? 2 blocos. Vai tomar 6, vai a 3 de vida. Tá tranquilo com aqueles Knot of the Bone, né? Perdeu o Sátiro. Quem sabe ele vai querer fazer alguma forma de voltar esse Sátiro pro campo de batalha. Também uma criatura aqui no cemitério ajuda a contar pro Knot of the Bone pra ganhar mais vida. Uma criatura também que vai ajudar a contar pro gigante, né? Se achar o gigante já é uma ótima jogada, fazer o Dredd Return, quem sabe já mata, né, o oponente. Achou 2 criaturas, um Exumar e uma montanha, voltou a montanha pra mão. Acho que até se o Sátiro não voltasse terreno pra mão, ele seria usado nesse deck de tão bem que ele se encaixa nessa lista. Passou, muito bem, ainda dá para fazer alguns blocos. Seria importante o Fractious com atropelar, né? Mas a gente sabe que no Pauper não se usa Fractious com atropelar. Eu acho que até tem Fractious comuns com atropelar, mas eles têm um custo muito alto para funcionar. Mas por enquanto não temos. Fractious finalmente fazendo aquele lead que a gente viu na mão inicial. Nossa senhora! E achou 4 Fractious. Meu senhor amado. E ainda tem uma verde para fazer o Virulent, né? E esse Virulent pode ser importante, porque o Dredd a gente sabe que ganha muita vida com os Knot of the Bone. E é isso que o jogador de Fractious tá falando. Ele falou: essa é uma match que o Virulent faz diferença. Por isso que ele entra, mas também por ser só o fato dele ser um Fractious de custo 1 e de ser uma verde, ajuda já a dar uma limpada na curva, né? Até conseguir. É ser mais agressivo tendo mais Fractious de custo 1. Então, por mais que o Poison é meio irrelevante, mas nesse caso é relevante, e também tem o fato de ser um Fractious de custo 1, porque ele vai absorver todas as habilidades dos outros, né? Knot of the Bone pra 10 sendo castado, para garantir ter uma segurança. Se tomar tudo, morre, né? A gente sabe que os Fractious estão com mais 2, mais 3. Então a gente vê o Dredd bloqueando de novo 2 vezes, né? Vai tomar 9. Vai a 4 de vida. E vai tomar 3 de veneno, né? Que se esse Dredd ganhar muita vida, vai ser importante. Muito bem. Agora é turno do Dredd. Muito bem. Dredd fazendo a sua land no turno. Ah, e tá fazendo um Mutt da mão, descartando um Knot of the Bone, que tem flashback, um excelente descarte, ainda vai dar um draw, vai dar uma cavadinha. O Dredd, o jogo começa a funcionar mesmo quando ele acha as cartas com Dredd, né? O Putrid Imp. É, porque isso é o que vai conseguir alimentar realmente o cemitério dele. Fazendo flashback, provavelmente a gente vê um flashback indo a 1 de vida para conseguir bloquear essas criaturas e também para ter uma forma de fazer um Dredd Return, né? Mas eu acho que o bloco vai ser muito importante agora, estando com 1 de vida, por mais que tenha o Knot of the Bone, porque o Fractious tá
com criaturas bem grandes e possivelmente vão aumentar de tamanho logo logo. Muscle Sliver, meu Deus. Mais um Muscle Sliver. E agora todos os Fractions estão recebendo mais 4, mais 5. E não tem muito o que pensar, né? Fractions é assim, baixa Fractions e baixa, bate, não tem muito segredo. Not to the Bone, eu acho que é isso, né? Vamos ver quanto que vai dar para ganhar de vida. Tá contando ali o número de criaturas. 12, vai a 13 de vida. Aí vai ter que bloquear tudo. Tomando de 3, já morre, porque os Fractions estão com 5 de poder. Então tem que bloquear para deixar só dois passarem. Tá fazendo as contas. Para passar dois, tem que vai ficar com só uma criatura na mesa. Tá botando os dadinhos para representar. Vai tomar 10 de dano e 2 de poison. Ok. E assim, se tem 12 criaturas no cemitério do Dredge, é só ele fazer um gigante que ele mata o Fractious que tá com 8 de vida. Tem esse detalhe também, né? Então, tipo, tu sempre tá pensando em ficar vivo, mas tem que pensar também como matar o oponente. Gênero Gente sendo ciclado na upkeep, a gente vê, né? Pra tentar filtrar, tirar um terreno do deck pra tentar encontrar as cartas que o Dredge quer. Agora sim, draw do turno do Dredge. E é aquela filtrada, né? Clássica, assim. Tirou as lands do deck para diminuir a chance de comprar uma land. Tá contando o número de cartas no grave, criaturas no grave. Então provavelmente a gente vê. Ai, tá pensando. Pensando em alguma forma de sair dessa enrascada. Mais um ente sendo ciclado. Pra botar mais uma criatura no grave, provavelmente. A gente vê que o jogador de Dredge separou as cartas com flashback das criaturas ali. As três a gente vê um Dredge Return, né? E as criaturas todas ali empilhadinhas. Ok, Unearth sendo feito. Então, provavelmente, a gente vai ver um gigante sendo descartado agora. Não. Descartou o Not to the Bone. Não achou o gigante. Se fosse um gigante agora, poderia ser a chance, né? Outro Mudge sendo a nerf. E agora a gente vê o Imp. E agora sim, com esse Imp, você vai conseguir cavar 5. Porque o próprio draw que o Mudge vai dar. E achou o gigante. E achou o gigante. Perfeito. O próprio draw que o Mudge dá, depois do descarte que você descartou o Imp, você faz o Dredge e mila 5 cartas. E achou o gigante que precisava. Vai conseguir fazer o Dredge Return com as três criaturas que fez. E cara, como o Dredge é um deck lindo, né? Tipo, é praticamente um quebra-cabeças. Qual que é o máximo de chance que você consegue para cavar, para achar a carta que você precisa? Tá fazendo o Dredge Return, sacrificou as criaturas, contou, são exatamente 8 criaturas no grave, depois que os Mudds foram exilados, né? E até a gente vê o jogador de Fractious batendo palma, porque realmente foi bem na risca, né? Uma partida muito na risca, e Dredge mostrou que não tá morto quem peleia. Sideboards! Muito bem, o Dredge está tirando um Dredge Return, um Exumar, dois Not to the Bone e duas Colheitas. Para entrar com 3 Moment Peace e 3 Crypt Rats, formas de sobreviver à agressividade aí do Fractious. Já o Fractious está tirando um Hunter's Liver e 3 Lead de Stampede para entrar com 2 Fairy Macabre, 2 Obsidian Acolyte, formas de atacar o cemitério e também se proteger contra o rato por conta da proteção contra o preto. Bom, jogo 2, pessoal. Nós vemos as mãos iniciais aí. Muito boa a mão do Dredge por ter 2 Stinkweed Imps, um Dredge Return, né? Então já é uma forma de começar os mills ali. Só vai ter que botar essa carta no cemitério de alguma forma. E o Blightwood Prowler para encher o cemitério. Enquanto o Fractious está com uma mão bem razoável também. A gente vê o Winding Way para encher o Gemhide Sliver também. Importantíssimo para conseguir encher a mesa, gastar todas as cartas dele. Então são duas mãos bem legais.
Apesar de que eu diria que a do Dredd, assim, faltou uma forma de descartar esses Tinkweed Imps, que fazer eles pode ser um pouco ruim, principalmente se o oponente achar o Sidewinder, né, que dá o flanquear. Muito bem, Fractious fazendo o Plated Sliver. Dredd só fez a floresta e passou. Muito bom fazer essa jogada de turno 1, que ajuda, né, na sua curva, de uma forma que você consiga ter mais uma criatura recebendo todos os bônus e tudo mais. Ash Barry sendo castada, sendo ciclada, na verdade, né? Buscou a floresta aí que o Fractious estava precisando. E a gente vai ver o Virulent Sliver, né, que é custo 1, e já vai dar o primeiro de Poison aí com o Virulent. E como a gente comentou na última partida, é realmente uma match onde esse Poison pode ser relevante, que o Dredd ganha vida pra caramba com esse Snout the Bone. Dredd ciclando o Olifant. É possível fazer o Exumar nele também, acaba entrando como mais alvos pra esse Exumar turno 1. Mas, claro, pra partida que isso realmente é relevante aqui, que não é o caso. Exumar turno 2, né? Perdão, pessoal. Muito bem, agora Blightwood Prowler, que é um Satyr Wayfinder praticamente. Já achou um terreno, achou duas criaturas, é uma boa milada, claro. A melhor milada é aquela que acha a criatura com Dredd, né? Mas decidiu não pegar nada para botar mais cartas no cemitério. E aí, quando você não faz isso, põe um marcador na sua criatura. Deixando lá 2-2, ela vai bloquear muito bem esses Fractious por enquanto, né? Enquanto não entrar um Muscle ou qualquer um que dá mais um, né? Gem Hide Sliver. Agora é hora de gerar mana. E a gente vê aí o Venomous Sliver gerando uma. Agora os Fractious estão com mais um, mais dois, né? Então o Plated Sliver tá 2/3, já não dá mais pra bloquear com essa criatura 2-2, né? Acho que é Blightwood Prowler. Bom, turno do Dredd. Floresta sendo jogada. 3 manas. E a gente vê o Stinkweed Imp. Enquanto não tem um Sidewinder, ele é bom porque ele vai matar muito bem o Fractious. Ele tem esse Death Touch dele. Vai matar muito bem o Fractious no bloco, mas depois que o Sidewinder entrar vai ser complicado, então a gente vê aí o jogador de Fractious, quem sabe, buscando essa criatura com flanquear, fazendo o Winding Way. Uma, duas, sem criatura por enquanto, ok, o Fractious no tendão e o Sidewinder e até o jogador de Fractious comemorou, porque achou o que ele queria e ainda com o Gem Hide vai conseguir fazer as duas esse turno. Vai conseguir bater, vai ficar bem interessante. Ok, fez o Sidewinder. Está apagando duas, acho que vai fazer o do tendão. Ah, e fez o Hunter, ainda vai obrigar a bloquear. Não, e o Hunter é muito bom, eu acho que é um dos melhores Fractos que tem. Inclusive uma lista muito recente que fez Top 16 no Pauper Geddon usa 4 desse Hunter Sliver. E é a força do deck, né? Você e usar os teus Fractious como remoções, né? Mas o Stinkweed Imp, né? No cemitério é uma das coisas que o Dredd vai querer ver muito. Porque fazer esse Dredd é muito importante. Milou 5, tem criatura. Tem Moment's Peace, que é muito bom nessa partida. Tem Dredd Return, tem criatura com Unearth, né? Meu Deus, foi um Dredd do caramba, né? Ok, Geotormal Bog. Ainda só tem 4 terrenos, né? Tá no começo do jogo ainda. E a mesa do Fractious já tá gigantesca. E por isso a gente vê a força do Gemhide, né? Que é ele que tá permitindo isso. Muito bem, Floresta foi jogada. Winding Way também sendo castado. Agora vamos buscando criaturas. Fractious do Tendão. Quick Sliver, que é o que dá Flash. Predatory, que dá mais um também, e mais um Virulent Sliver. Não, e o jogador de Fractious ficou feliz com o Virulent, né? Vamos ver o que ele vai escolher jogar. E a gente sabe que tem um Moment's Peace, né? Então, de repente, atacar com todos pode não valer tanto a pena, pode valer mais a pena gerar mana e encher mais a mesa. Tentar deixar a bunda das criaturas o máximo de maiores, né? Porque o oponente vai ter alguma remoção, algum board wipe. Então tentar deixar essas criaturas grandes o quanto der. E a gente vê o Moment's Peace sendo usado mesmo, né? Ok, Gem Hide. Virou pra adicionar uma mana.
Mais o terreno fez mais um fractus do tendão. Caraca, hein? Olha, eu perdi até a conta de quanto estão esses fractus. Mais dois, mais dois. Mais dois, mais três. Não estão tão grandes por enquanto. O queimante sendo flash, o nerfado, né? No caso, é o flashback das criaturas. Descartando o Imp. E o draw é o dread, né? Então, essa é uma jogada clássica desse deck. De usar o descarte para descartar o Imp. E transformar o draw em milar 5. E rapidinho o dread consegue encher seu cemitério com esses Imps aí. E daqui a pouco já consegue, num Dread Return, matar o oponente numa porrada só. Mas por enquanto, acho que a prioridade dele é achar o Moments Piece para conseguir viver mais turnos, porque, olha, com essa mesa, o Fractus acho que já tá ameaçando. E GG, não achou o Moments Piece, não tinha forma de conseguir ficar vivo mais um turno, já viu que não tinha o que fazer. O começo explosivíssimo desse jogador de Fractus ali, com a combinação de Gemhide com esses Lords. Bom, jogo 3, pessoal, nós vemos aí. Os dois jogadores mulligando, Fractus mulligando a 5, jogando dois Fractus pro fundo, equipando uma mão com dois terrenos ali. Tem o Gemhide que é muito bom, mas não tem uma forma de comprar. E o jogador de Dread tem o Crypt Rats, que vai ser bem importante. Tem três terrenos. Tem o Munch também, que é bom para você descartar o Imp, que comprar. E o Dread Return. Então, esse Crypt Rats parece que vai ser a chave dessa partida, tentar fazer ele para limpar a mesa, se o Fractus não deixar os Fractus dele muito grandes. Então, essa é a questão. Os wipes, eles funcionam. Mas você tem que conseguir fazer no começo do jogo contra o Fractus, senão é tarde demais. Ok, Fractus fazendo o terreno ali, que você escolhe a cor, para verde. O Dread fez o Bujuka Bogtun 1, porque é realmente irrelevante a habilidade de exilar o cemitério do oponente, né? E tá fazendo vira-lata, acho que já vai cavar uma carta, tem muita coisa boa para achar, descartando esse Dread Return que é muito difícil de castar da mão, né? Tirando quando o jogo já tá bem avançado. E também vai ser importante fazer bastante mana preta para o jogador de Dread, né? Essa montanha não tá muito boa aí nessa situação, né? Muito bem, Fractus faz o segundo terreno. E a gente vê o Gemhide, que como eu comentei, vai ser bem importante se ele comprar Winding Way ou Lead the Stampede para conseguir encher essa mesa, mas por enquanto não tem muita carta na mão na mão do Fractus, né? Tá com uma mão um pouco travada. Generous Ents sendo ciclado, quem sabe seria importante pegar o terreno virado, né? O terreno com preto. Por conta desse Crypt. Mas decidiu pegar o com verde para poder fazer o espreitador esse turno. Tá milando criatura com a Nerf. Mais uma criatura. Mais uma com a Nerf. Como a gente comentou, é muito boa. Não tem nenhum terreno para voltar para a mão, mas em compensação ganhou o marcador mais um, mais um. Muito bem. Passou. Turno do Fractus. Começo não muito explosivo para nenhum deles, mas acho que dá para ver que o Dread tá começando melhor. Terreno do turno. Ok, Fractus do tendão. Só tem uma mana a mais, né? Se quiser virar o Gemhide, pode. Não vale a pena atacar para trocar com Bladeswood Prowler, com certeza. E um Predatory. Agora todos os Fractus estão com mais dois. Ou seja, pro Crypt Rats precisa ter três pretas. E aí já começa a ficar mais complicado se quiser limpar a mesa, né? Mas um Crypt Rats que consiga entrar e ativar realmente fecha a partida, né? O Mire Triton é bom também, bom demais. Ele vai milar cartas e vai trocar com o Fractus. A gente vê ali outro Crypt Rats indo pro cemitério, mais o Knoll to the Bone também. Que essa vida pode ser importante. Mais um terreno sem preto, que tá me preocupando um pouco. Muito bem, Fractus tá empolgado com seu draw, pelo jeito. Vamos ver o que que ele achou. Winding Way, era isso que ele precisava, com três criaturas para gerar mana. Tem que agora achar bastante coisa. Nossa, dois Plated Sliver e uma Macabra, que é o sideboard. E é o segredo do Fractus, na minha opinião, tá? E foi o que a lista do Pauper Geddon fez também. É botar só criatura no side para você conseguir se beneficiar desse Winding Way no teu side também. Então, essa fada macabra vai conseguir exilar um Dread Return, exilar um Knoll to the Bone, exilar um Crypt Rats que possa voltar pro campo de batalha.
Mas esses Plated Slivers vão se proteger muito bem. Já temos mais 2, mais 4 para os Fractious. Mais o Predatory, mais 3, mais 5. Olha, os bichos tão grandes, hein? E agora, não sei, por conta desse My Triton, acho que não vale muito a pena atacar mesmo pra perder uma criatura. Valeria jogar umas que não são tão importantes assim pra cima do carreto, quem sabe? Porque os Lords são muito importantes, né? Principalmente pra proteger dos Board Wipes e pra serem criaturas agressivas. Dredd achou um pântano ali, a gente viu. Mas só tem no próximo turno, quem sabe, ativar pra 2 nesse turno. Não dá pra fazer muita coisa, mas seria muito importante o Fractious começar a ser agressivo, né? O Sidewinder, e agora já o Block já complica, mas o Mind Triton tem 2 de poder, então precisaria de mais 1, né? E o Virulento, então, pra tirar aquela vantagem do Nautilus Debone. O jogador de Fractious falou que tem que começar, que tá na hora de começar a atacar. Ok, tá atacando. Tá atacando com tudo, nem pensou muito. Tem que deixar o oponente tomar a decisão dele. E a gente vê o Moment Piece sendo usado. Então nem adianta, nem precisa bloquear, porque todo o dano de combate vai ser prevenido, inclusive o dano das criaturas dele. Diferente de um Prismatic Strands, que você vai escolher uma cor específica, né? E esse Moment Piece no cemitério significa que vai ter mais um uso pra ele ainda no próximo turno, no turno sequente, né? Então vai dar bastante tempo aí pro Dredd achar uma forma de limpar a mesa, de conseguir ganhar o jogo também, que é um ótimo plano pro Dredd, né? Ele não precisa só sobreviver, ele pode ganhar o jogo como ele fez no jogo 1, né? Fada Macabra sendo descartada pra exilar o Moment Piece perfeito. E o Nautilus Debone também não quer deixar o oponente ganhar a vida, não. Eu quero te matar. Não me importo com você tentar ganhar. Eu quero te matar. É isso que o jogador de Fractious está falando. Porque senão, esse Dredd Return poderia ser um alvo interessante pro exílio, né? Fractious, sem cartas na mão, deu seu draw do turno. É um terreno, já mostrou sem problema pro oponente que é um terreno. Pegou a mana vermelha. É importante, se perder esse Gemhide Sliver, vai ser a forma de conseguir castar os Fractious vermelhos, né? E tá batendo com tudo, sem dó, sem medo de ser feliz. Tá tudo 4-6, foi o que o jogador de Fractious falou. Ele fez as contas pra gente, a gente só vai confiar. Tem o flanquear e tem o poison, além disso, né? Relevantes para o combate. A gente vê os blocos sendo feitos, o jogador de Dredd já, de repente, tá pensando em ativar, mas não, vai ser meio que irrelevante. 4, 8, 12, 16, 20. Nossa, vai a 2 de vida o jogador de Dredd. E vão morrer as 3 criaturas que bloquearam. Um Fractious morre? Não. Ah, o Mind Triton não bloqueou. Ah, claro! Agora que eu me dei conta, o Mind Triton, por conta do flanquear, ele vai morrer. Na hora que ele bloqueia, por mais que ele tenha 2 de poder, ele morre também. Com certeza alguém vai comentar aqui embaixo falando que... falando disso, né? Mas eu me dei conta, pessoal, me dei conta, só demorou um pouco. Muito bem, Dredd sendo feito com o Imp, a gente vê um gigante. E olha, tem gigante, tem Dredd Return, tem 3 criaturas na mesa. Tem 2 criaturas por enquanto, né? Mas dá pra fazer Unearth no cachorrinho. No cachorrinho Mutt, né? O Scrapwork Mutt. Fazendo o Unearth no cachorro, você pode descartar o Imp pra milar mais 5, quem sabe achar mais umas cartas de criatura no cemitério pra tentar maximizar aí a sua chance de achar o Moment Piece ou achar mais criaturas pra tentar matar o oponente logo, né? Achou 2 criaturas, não achou o Moment Piece. O jogador de Dredd falando com confiança que acha que ganhou. Olha, interessante. Cachorro sendo castado. Com o Unearth, né? Na verdade, não é um cast, é o Unearth do cachorro. Vai mais uma vez fazer o Imp. Esse combo é maravilhoso, cara. O Unearth do cachorro. O cachorro é uma das cartas mais importantes do deck. Vocês veem aí, né? Achou mais 2, 3 criaturas. 4 criaturas. E agora eu acho que a gente... É hora do Dredd Return, né? Tá sacrificando 3. O cachorro vai ser exilado quando ele morre por causa do Unearth, ou no fim do turno ele é exilado. Fez o Dredd Return no gigante, a gente imagina, né? Pra tentar finalizar o oponente, que tá com 20 de vida, e vai contar o número de criaturas.
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Pra 18, deixando o Fractious com 2 de vida. E o Fractious tá sem bloco e o cachorro no Unearth ele ganha haste. Meu Deus do céu. Com o cachorro, eu falei com o cachorro, era importante. E o cachorro ataca pra 2 e sem bloco do lado do Fractious. E, meu Deus, que partida! Acho que foi uma das partidas mais insanas que eu já vi. Esse final com 2 de vida, o Dredd conseguiu dar 18 de dano certinho ainda, 2 do cachorro. Meu senhor amado. Todo mundo incrédulo nesse momento. Mas foi isso, gente. Uma excelente partida. Quero agradecer muito os participantes, né? O Felipe Cardoso, que é um apoiador, o Canelinha, que foi quem fez os tokens do canal que vocês veem a gente usando. Logo, logo vão começar a vender pela internet. Se você estiver interessado, fica ligado. E quero agradecer aos nossos queridos apoiadores que estão aparecendo na tela aqui nesse momento. Essa semana temos uma novidade. Caio. É, o Caio H, né, que apareceu e entrou como apoiador. Muito obrigado, Caio. Seja muito bem-vindo aos nossos apoiadores. E se você quer se tornar um apoiador, quer ajudar o canal, por favor, confere o link aqui embaixo. Isso ajuda demais, tá? Pessoal, confiram se vocês estão inscritos. Se vocês deixaram um like, isso também sempre ajuda demais o nosso vídeo. E eu gostaria de fazer uma sugestão aqui para vocês darem uma conferida no vídeo da semana passada, que é o Goblins Combo contra o Simic Infect. Dois decks aí que estão querendo ganhar do oponente o mais rápido possível. Foi uma partida super interessante, uma aula de pilotar Goblins Combo feita por Nock. E aí fica a sugestão. Até a próxima. Tchau, tchau. Um grande abraço e um beijão!